A saída para o feriado prolongado de 1º de maio começa a deixar o trânsito carregado na maior parte das rodovias mineiras nesta noite. Mas já teve gente que saiu da capital durante a tarde, mesmo debaixo de chuva. A chuva e a pista escorregadia obrigaram os motoristas a reduzir a velocidade. Para compensar, a saída do feriado ganhou um visual diferente. O movimento foi tranquilo nas principais rodovias da região metropolitana. Aqui na rodoviária de Belo Horizonte, o movimento começou a aumentar no final da tarde. Segundo a administração do terminal, até a meia-noite, 17 mil passageiros devem embarcar. Alguns passageiros deixaram para comprar os bilhetes na última hora e enfrentaram filas em alguns guichês. Mas quem ligava quando se tinha pela frente 3 dias de descanso? Visitar meus pais, minha família que mora lá. E dá para dar uma descansada, né? Também, precisando. Tem que aproveitar, né? Vindo de longe, estou vindo de Goiânia. Para essas argentinas que estão viajando há 3 meses pelo Brasil, não importava o feriado, mas encontrar passagem para o próximo destino. E agora estamos para Porto Seguro. Esperamos que haja. Que há.